Julho, eu operei somente a Lagunés, que é uma forma de operar que eu ensino, em gráficos com tendência de baixa. Olha a padronização aí do Matheus. Cara, fora da curva, olha só. Lagunés em gráfico com tendência de baixa. Mercado aberto, no rompimento da mínima, expiração de 45 minutos. 2x1. Stop de 100, fechei 14x6. Cara, que absurdo, família. Que absurdo, tá? E aí esse tipo de feedback serve como motor, né? Pra continuar produzindo conteúdo. Esses dias recebi lá no Instagram um outro prata na casa, buscando um trading por dia, que chegou nos 50 mil de lucro. 50 mil, velho. O bicho me mostrou os saques lá. Tudo fracionadinho, como o JR gosta de fazer e ensina também, né? Coisa linda, velho. Eu fico feliz demais, porque no futuro vai ser esse sujeito, possivelmente, esses pratas da casa, que vão estar aí ensinando. Por isso que o mercado está passando por uma revolução. A revolução, né, do mercado de opções binárias, com toda certeza vem aqui do JR e vai se propagando com os pratas da casa, velho. Sensacional, tá? Ó aqui, vocês viram o comentário? E é isso, Matheus. Dias de luta, dias de glória. No dia de luta, lembra dessa satisfação em fechar no positivo. Lembra do quanto é bom, né, tu sacar. E não foge. Existe o dia de glória, aquele dia que tu acerta as operações, e o dia de luta, né? O dia que tu toma porrada. No dia de luta, acima de tudo, tu tem que lembrar do quão é bom sacar, do quão é bom respeitar a tua gestão, do quão é bom, tá? E tu se sente seguro, querendo ou não, agir de maneira profissional. Certo? Eu falo só de feedback bom, mas já teve pratas da casa que fecharam, sei lá, tá? Alguns 10, alguns 20 mil reais no positivo, mas em dias ruins entregaram, por exemplo, o lucro. Ah, no dia ruim tu tem que lembrar, acima de tudo, do teu sonho, do quanto é bom sacar, do quanto é bom sentar ali, né? Aliás, deitar cabeça no travesseiro com a consciência de que tu teve um dia de operações e respeitou a gestão. Eu várias vezes, investidor, deitei e fiquei remoendo aquela falta de disciplina. Puta que pariu, eu tava com alguém pra caramba, faltei com minha disciplina, né? Deixei de ter disciplina, faltei com a minha gestão. Sabe, aquele dia que tu senta, tu deita assim, cabeça no travesseiro e fica remoendo. E puta, eu fiz errado, viajei, tratei meu dinheiro igual lixo. Melhor coisa é tu estopar, respeitar, lembrar do teu sonho no dia de luta e deitar tranquilo. Outro dia de operação sem pressão, né? Tá no caminho mais do que certo, viu? Dias de luta, dias de glória. Vamos se manter são no dia de luta e no dia de glória. Só alegria, né? Só alegria. No dia de luta, pô, caralho, nunca sacava, comecei a sacar. Não vou tentar recuperar, estopei, pronto. Vou deitar sabendo que eu operei bem. Ah, mas eu estopei. Pô, faz parte. A gente está aqui para operar bem, seguindo metodologia, tá? Seguindo a padronização que tu setou, ponto final. Tu vai deitar bem mais tranquilo, né? No próximo dia, se tu for operar, tu vai operar sem aquela pressão. E no dia passado, ter tratado o teu dinheiro igual lixo. Não tratei o meu dinheiro igual lixo. Estopei sim, mas respeitei o meu capital, lembrei do meu sonho, lembrei o quanto é bom sacar, né, velho? Eu quero ter mais esse sentimento de sacar. Para isso, tá? Eu vou superar esse dia de luta, respeitar a minha forma de gerir, né? Respeitar a minha forma de gerir, certo, investidor? Porra, parabéns, viu? Qual que era o prata na casa que comentou ali? Peço desculpa se eu não li o teu comentário, tá? Aqui é o Matheus Holanda, absurdo, viu? Marcos Antônio, tudo certo, queria muito querer ter resultado, JR. Talvez, Marcos, eu não sei, né? Cada um aí sabe do que tá passando, mas talvez essa ansiedade de querer ter resultados é o que tá te atrapalhando. Eu lembro que depois de eu ter citado, né, o que eu achava de ideal para ganhar por mês, 10 mil, eu lembro que isso, estar com esse valor em mente, me atrapalhava no dia a dia de operações. Por quê? Porque quando eu tomava loss eu não queria aceitar, a ganância tomava conta, porque eu queria justamente ter resultado. Eu olhava pro cara lá no YouTube, ele tava no ranking, ele tava sacando, eu olhava pra grama do vizinho, era muito verde, né? Pô, quero ter
esse resultado também. Então, às vezes, esse entusiasmo de querer ter resultado é o que te atrapalha. É o que te faz entrar de forma precoce e nem aconteceu nada, tu queria oportunidade, né? Por exemplo, aqui, ó. Quantas vezes no passado, nesse momento aqui, do ativo, tá, tocando num suporte de M5, não muito estável, eu queria buscar compra aqui, sendo que isso nem fazia parte da minha forma de operar, pô, eu não consigo nem dizer quantas vezes eu já cometi esse erro, de criar oportunidade guiado pelo entusiasmo, aquele entusiasmo de tu querer operar e de fazer dinheiro. Então, às vezes, esse sentimento, tá, vamos ser sinceros, ganancioso, de querer ter resultado em OB, tô cansado de quebrar banca, é o que tá te atrapalhando. Talvez se tu ficar mais tranquilo, tá, eu tô aqui para operar bem, foda-se os resultados, claro que eu quero ter um resultado positivo, claro que eu quero sacar, mas talvez não se pressionar tanto, né? Muitos também sofrem pressão de familiar, de amigos, né? Comenta com um amigo, porra, tô operando OB, mas tô quebrando banca. Aí o amigo fala, porra, mas como assim? Tu tá operando, ainda não ficou rico? Sabe aquela pressão que os terceiros botam em ti ou tu mesmo bota em ti? Velho, tem gente que não liga pra isso, mas atrapalha, viu? Atrapalha demais. É. Atrapalha demais, investidor. É, o Flusão fez o segundo, pelo que eu vi aqui. Atrapalha demais. Vamos lá, vamos pra mais coisa aqui. Fala, Rose, tudo certo? Buenas, buenas pra toda casa. Top, Nicolas. Quero te ver com resultado, viu? E não se pressiona, velho. Tá no caminho mais do que certo. Já opera de forma profissional. Talvez ajeitar alguns pilares vai decolar com toda certeza, viu? Então, depois que tu começar a fechar no positivo, pô, a melhor sensação possível, tu operar, por exemplo, o mês todo de forma disciplinada e no fim do mês colher um resultado positivo ou colher um resultado negativo, que porra, não é aquela quebra de banca que comumente tu enfrentava. Essa é a melhor sensação, família. Por isso que eu prego essa forma de gerir conservador. O quanto antes, fazendo uma operação por dia, tu no fim do mês fechar no positivo e ter essa sensação. É a sensação que eu quero que todo mundo tenha aí uma vez, tá? Duas vezes, três vezes e durante o resto aí da vida como trader. O resto da vida como trader, né? Aquela sensação boa demais. Boa demais. Tá? É recorde, família. É recorde, hein? Infelizmente, a nossa revolução, o conteúdo aqui do canal não para de crescer, viu? Estamos com quase 300 revolucionários para estar a casa ao vivo. Porra, feliz demais, né? Há 7 meses, que foi quando eu startei aqui no canal. Porra, quem diria, né? Há 7 meses eu nem imaginava que eu iria transmitir para 300 pessoas simultaneamente. Quem aí tá desde o início, primeiras lives que eu fazia, porra, tinha 5 pessoas, 10 pessoas, e eu sempre entrava ao vivo para fazer o meu melhor. Adquire esse mindset no momento de operar. Porra, não importa se eu tô com 50 reais, com 10. Não importa a condição atual, eu vou fazer o meu melhor. Quando a condição melhorar, eu ter mais dinheiro, eu vou fazer melhor ainda. Eu pensava isso já, porra, desde o início aqui da revolução, né? Não importa se são 5 pessoas ou se são 10. Não importa a condição atual. Se eu tô operando num celular fodido, internet ruim, eu vou fazer o meu melhor. Quando melhorar a condição, quando a gente estar com 1.000, ou nesse caso 300 ao vivo, eu vou fazer melhor ainda. Melhor, sempre fazendo melhor, tá? Sempre fazendo o melhor. Que demais, Josemir, peço desculpa se eu pronunciei errado, viu? Que demais, cara, que demais. Esse mês ainda vai ter encontro, viu? O pessoal da formação vai ter encontro, a sessão mensal, né? Todo mês tem uma. Eu quero falar sobre os grupos de operação que vão ser formados entre os alunos do Trader 10%, da minha mentoria, né? Eu quero formar microgrupos e vão todo dia operar junto. Vamos falar isso sobre isso na sessão mensal que vai rolar, tá? Ainda esse mês. Uma por mês, né?
Vai ter muita coisa. É isso, velho. Dias de luta, dias de glória. Mantenha a disciplina e essa metodologia profissional que tu vai longe. No dia ruim, lembra do teu sonho. Ó, não vou mais sabotar meu sonho. Pô, tu acha que trader que opera dólar, que opera mini índice, que opera SP500, que opera criptomoedas, não foge? Não roleta? Claro que sim, porra. Disciplina tem que ter em todo o mercado, metodologia tem que ter em todo o mercado. Todo o mercado, tá? Todo o mercado. Operar para operar bem. Esse é um dos mandamentos. Um dos mandamentos. Vixe, eu quebrei uma par também, velho. Eu quebrei uma par de banca. Em M1, em 30 segundos. Depois de começar a me profissionalizar, pô, isso serve de incentivo. Presta atenção. Mesmo depois de começar a me profissionalizar, eu ainda tomava porrada. Eu ainda caía na roletagem no meio do caminho. Mas a disciplina é algo treinável, família. É algo treinável pra estar na casa. Vocês estão numa constante evolução. Tá? Se profissionalizando, tá? Otimizando a cada semana e melhorando. E tu não pode é cair na roletagem a todo momento, né? Errar é comum. Agora, a partir do momento que tu erra 10 vezes, 20 vezes, não é mais um erro, é uma decisão, né? Ah, eu optei 20 vezes por roletar. Isso não foi um erro, foi uma decisão que tu tomou, né? Certo? Eu tomava a decisão de fugir, roletava e quebrava a banca. É uma decisão. No começo, tudo bem, um erro. Mas, mesma coisa, porra, minha mulher me traiu 5 vezes. É um erro? Ixi, sei não, meu irmão. Acho que foi uma decisão, né? Erro uma vez, duas vezes ainda. A partir do momento que tu continua errando, errar humano. Errar até o JRR, até hoje em dia. Tá? Às vezes, né, capoto. Errar é humano. Agora, continuar cometendo o mesmo erro, isso já se tornou uma decisão daí, né? Ah, todo dia eu roleto. Tu tá decidido a fazer isso, não é um erro, né? Tu decidiu roletar. Tu decidiu roletar. Eu decidi a roletar. Nas antigas, né? Às vezes, mesmo me profissionalizando, tava lá, pum, pum. Decidi a roletar, que era a oportunidade, quebrava banco. Foi uma decisão, não era mais um erro. Tá? O negócio é começar a treinar a tal da disciplina. Ah, começar a operar de forma disciplinada e adquirir a tal da disciplina, né? Buenas, Eduardo, o link pro Telegram, né? É, o link pro Telegram tá na primeira aula lá, Eduardo, da formação. E na primeira aula o JR, minha pessoa, né? Tô falando na terceira pessoa aqui, o JR, eu. Na primeira aula eu também falo sobre o Discord, além do link pro Telegram, também falo sobre o Discord, tá? O que ocorreu, né? Na primeira aula, logo na primeira, Eduardo. Dá um alô. Uma coisa, chama a equipe lá no Zap. Acho que, não sei se foi tu, mas teve um prata da casa que recentemente chamou perguntando sobre o Discord. Aí o suporte do JR explicou tudo bonitinho. Não, então, Reginaldo, tem sentido, né? Ah, porra, traí 5 vezes o meu esposo, ou o contrário, né? O esposo traiu 5 vezes a esposa. Puta, me desculpa, eu errei. Ah, eu já falo já. Não sendo escroto, mas vai pra puta que te pariu. Eu aprendi com o mercado, levando pra vida, e quando tu erra mais de 2 vezes, não é erro, meu irmão, é escolha. É escolha. Né? Justo, Orlando. Eu acho que é na segunda aula. Na primeira, boas-vindas, e na segunda eu falo sobre o Telegram e o Discord. Obrigadão, Orlando. Tá da casa aí, viu? Orlando, que também faz parte da formação, se eu não me engano, a equipe até trocou uma ideia contigo, ou conversou contigo ali esses dias, né, Orlando? Ou estou enganado? Creio que sim. Tá? Fala, Jota! Eu quebro ainda por causa do M1, justamente. Às vezes tu tá na mentalidade de, pô, vou operar de forma profissional, mas aí tu fica esperando, não rola oportunidade, ou tu faz uma operação tomolose e tu fala o mesmo, né? A tua mente te sabota falando o seguinte: foda-se. Bota em M1 e sai clicando. Porra, eu também cometi o mesmo erro, viu? Tinha em mente que iria operar de forma profissional, esperava o meu operacional aparecer, fazia uma operação, só que quando tomava porrada, aí desmoronava. Aí a minha ansiedade vencia, eu botava em M1, e caía nesse vício, né, da roletagem.
caía nesse vício da roletagem. Ah, é difícil, velho. É difícil. Por isso que eu sou um crítico dos traders que operam ao vivo em M1 igual maluco. Porra, tu só vê os caras perdendo dinheiro, quebrando banca. E o pessoal que tá lá, tu acha que não fica viciado a fazer isso? Claro que fica, velho. De 10 eventos, um cara ganha dinheiro. Muitos, por exemplo, assistem só esse evento que o cara ganhou dinheiro. Puta, se o cara ganhou ao vivo, né? Eu também consigo. Só que não vê a verdade, que foi o seguinte. Quando ele ganha um Corsa, o valor de um Corsa, e quando perde, perde uma Porsche, né? Perde 9 eventos, ganha em um, tu só assistiu um que ele ganhou, tu tem a falsa sensação de que dá pra ser lucrativo daquela forma, se aliena, se vicia. Pior praga, velho. Por isso que eu luto todo santo dia pela profissionalização do mercado de OB, pra no futuro tu falar que eu opero OB, o pessoal querer aprender contigo e não o contrário, como é hoje em dia. Pô, opera OB. Ah, tal, é cassino, o pessoal fala, né? Devido aos criadores de conteúdo que sujam o mercado, né? Então por isso que eu luto todo santo dia, família, para no futuro os criadores de conteúdo ser comum ensinar o que o JR ensina aqui, que é tu operar de forma conservadora, analisando preço e volume, de forma metodológica, padronizada. No futuro, tá? Se a gente continuar se esforçando, é a meta, viu? Ser o comum, isso daqui que o JR ensina. Todo canal, tu não vai ver roletagem e alavancagem, não, tu vai ver isso daqui. Operar de forma profissional é o futuro de OB. Eu creio nisso, tá? Eu creio nisso, por isso que eu venho aqui para minha rotina de operações, para entrar ao vivo toda terça-feira às 8, para minha rotina de operações durante o dia, para trazer uma operação que eu fiz, para trazer o que eu aprendi no meu dia ali durante, né, o meu dia de operações, por isso, velho. Simplesmente por isso. Tá? É o meu sonho, velho. Esse é o meu sonho, tá, família? Esse é o meu sonho. O mercado de OB, né? Traga sempre essa vertente profissional. Não precisa operar igual o JR. Não. Mas traz a verdade, né? Traz que, porra, depositando cinquentinha, a pessoa não vai fazer 150 mil alavancar. Não, porra. Traz a verdade, né? Sim, Gilberto, eu acho super essencial. Um dos problemas que muita gente enfrenta é querer viver do mercado inteiramente. Às vezes sem capital, né? Querer prosperar com pouco capital, só viver inteiramente do mercado. Aí a pressão é absurda. Eu, uma das coisas que me fez, talvez não desistir, é estar em outro trampo. Porra, se eu, na época que eu tomava porrada, estivesse só no mercado de OB, isso aí, velho, eu acho que eu tinha desistido. Acho que tem que ter um motor no início, né? Senão tu entra com esse pensamento de, porra, beleza, não tem outro trampo. Vou viver só do mercado. Aí é uma pressão que tu coloca em si mesmo. Eu acho super importante, isso ninguém te fala, né? Mas eu acho super importante tu ter um emprego CLT tranquilo, pra tu ganhar uma grana. Daqui o mercado sempre foi um potencializador. Muita gente já quer viver do negócio. Acho importante, viu? Eu prego isso. Tipo, faculdade não tem que fazer. Tem que sim, faz faculdade, faz universidade. Puta, o quanto eu aprendi na minha formação em química, velho. Né? Eu sou o que eu sou hoje. Muita coisa eu aprendi na minha formação. Né? Então tem que fazer sim, faculdade, tem que fazer universidade. Ah, não tem que arrumar emprego, tem que investir na internet. Mentira, arruma emprego. Tá, tenha estabilidade e de forma estável, opera sem pressão, opera tranquilo, opera para operar bem. Acho importante, viu, Gilberto? Porque daí tu não fica criando aquela pressão absurda de, pô, eu tenho que prosperar, porque no fim do mês eu tenho que pagar boleto, é só o mercado, depende só do mercado. Então, no futuro, tá, como o JR fez, no futuro tu pode viver inteiramente, né, dos ganhos de OB e de outros mercados, mas, pô, no início eu acho super importante.